No episódio anterior de Harry Potter, Hogwarts Mystery, aconteceu... Mostra aquele negócio das casas. Tá, agora vamos ver o negócio das casas aqui, os pontos das casas, galera. Vamos lá. Nível 3. Aí tá é aqui. É pra cá, né? Aqui, isso. Ó. Olha. Observá-los na primeira aula, vou ensinar a chamar a vassoura. Contudo, antes disso, vocês precisam aprender a cuidar dela para as suas estações de manutenção da de vassoura. Olha lá. Trabalhar duro. 1, 2, 3. Tomar cuidado. Aí, como vocês... Esperar os olhos. Podem ver, a desgraçada tá logo ali. As pontas. E a nossa energia está diminuindo de novo. Apagar. Aparar pontas. E ganhamos uma energia pelo menos. 3. Ih, tá acabando. Usar. Tá quase uma estrela. Deixa eu ver se tem 8 ali. Tem 8. Poli. 9. É uma estrela, uma estrela. 2, 3. Ai. Uma estrela, conseguimos. É, escolha, pega os. Pega esse eu vou pegar o escudo, né? Que tem mais 15 pontos. Uma bela camada de polimento vai fazer uma grande diferença. Vamos lá então. Aplique polidor, genial. Foi. 1, 2. 3, tem 12 ainda. Opa. Temos quase lá então, hein? Concentrar-se. 1. A última, galera. Estrela. Então, conseguimos mais uma estrela, hein? Bem-vindo novamente a Poções, André. Você tem mais uma oportunidade de provar que é um fracasso. Vamos ver aqui. Vou ficar de olho na Merula para garantir que ela não sabote sua poção de novo, Andrew. Pera aí agora, pera aí. Acho que eu tenho que encher essa energia aí, hein? Melhor não errar a poção hoje, Andrew. Você já custou muitos pontos à Grifinória. Vou ter que encher esses pontos aí de novo. É, então vamos ter que... Hoje, vocês aprenderão a fazer a poção Grisenwald. E uma poderosa poção curativa... Que pode ser usada para curar ferimentos ou anular os efeitos das poções do sono. Tenha muito cuidado com o muco de cérebro de preguiça. Isso, Laugames. Você não tem muito cérebro sobrando. Idiota, vamos lá. Idiota então. Mesmo, não tem jeito. Ih, 5 estrelas. Iniciar uma hora. Isso, 5 estrelas, hein, galera. Iniciar uma hora. Demonstração. Vamos ver então a demonstração. A aula começa. Vamos começar. Observa a Merula. Uma estrela completada. Escolha sua recompensa. E aí, qual? Pegar sabedoria. Sabedoria? Vamos sabedoria, claro. 10 pontos. Acompanhar os ingredientes é crucial. Foco. Então vamos focar. E toca aí que eu tô dando azar, mano. Tem que chegar lá embaixo, ó. Ah! É acrescente seus ingredientes. Vamos lá, então. Acrescentar os ingredientes. Eita, agora vou ter que gastar energia de novo. Pedir ajuda. 1, 2, 3. Pô, sempre a Merula tá aí só pra atrapalhar, mano. 3 estrelas. Escolha sua recompensa. Defesa. Mais 5. Ah, não. Não faz de novo. Não exploda, por favor. Genial. Snyder, por outro lado, está impecável. Obrigado, professor Snape. Questiona Snape, zombie de Merula. Acalme o Snape. Hogwarts. Mas ninguém acreditava nele, nem nossa mãe. Ele quebrou todas as regras e colocou pessoas em perigo, tentando provar que estava certo.
Alguns dizem que ele lançou maldição sobre Hogwarts. Outros que amaldiçoou a si mesmo. Estavam... Acho que ele era louco. Merula mentiu sobre o envolvimento dele com Voldemort, mas estava certa sobre ele ter desaparecido. Depois de ser expulso, ele fugiu de casa e nunca mais foi visto. Há boatos de que ele voltou para procurar as criptas. Às vezes me pergunto se ele era louco mesmo. Às vezes me pergunto se eu também sou. Não acho que seja louco, André. Eu acho você brilhante. E ainda bem que você é meu amigo. Obrigado, Juan. Merula continuará nos atacando até fazermos alguma coisa para impedi-la. Como podemos nos defender? É isso mesmo. Tá, Angélica. Foi por isso que eu chamei você aqui, André. Você sabe o que aconteceu com Merula? A notícia se espalhou rápido em Hogwarts. Eu não estaria cumprindo minha função de monitor se não te ensinasse a se defender. Vou te ensinar umas coisinhas sobre os duelos. Mas não conhecemos nenhuma magia de duelos. A Grifinória tem um livro secreto de duelos escondidos na sala de artefatos. Nele tem várias magias, porções e técnicas. Então, galerinha, como vocês podem ver, a gente está abrindo o quarto episódio de Harry Potter Hogwarts Mystery. Tá, agora vamos esperar carregar. Harry Potter Hogwarts Mystery. Vamos lá. Então, já estamos aí. Agora, o que nós vamos fazer? Estamos no canto, provavelmente, conversando com a Angélica. Vamos ver o que posso fazer. Mas antes disso... Vamos ver como tá as casas. Terceiro lugar, galera. Terceiro lugar. E olho pra cá das casas. Em terceiro, falta... Pô, falta um pontinho pra gente chegar. Alcançar o segundo lugar aí, ó. Pouquinho. Esse aqui é qual? Qual? Esse aqui. Esse é Lufa-Lufa, eu acho. Né? Lufa-Lufa? Deve ser, né? É, acho que é Lufa-Lufa sim. É, Lufa-Lufa eu acho que tá em segundo lugar e Sonserina, como sempre, tá em primeiro. Uhum. Por causa daquela merda. Vai lá, volta aí. Volta aí. Volta. Então agora vamos... Aqui vamos para... Deixa eu ver aqui. Encontro o livro de duelos. Corredor, piso inferior oeste. Então vamos lá, vou encontrar o livro de duelos. Vai lá, vai lá. Pátio, corredor. Corredor. Toma, corredor. Encontro o livro de duelos. Então vamos encontrar. Então eu vou falar com o Rowan. Cara. Dizem que há tesouros desconhecidos na sala de artefatos. Junto com odores, né? Odores misteriosos. Vamos logo encontrar esse livro de duelos. Não vou conseguir deixar de catalogar as coisas incríveis desta sala. Mais ou menos sou ótimo em fazer várias coisas ao mesmo tempo. Então vamos procurar. Andrew? Andrew! O quê? É misterioso. O quê? O quê? Você disse meu nome? Não, eu não disse. Ouvi uma voz. Não fui eu? Deve ser minha imaginação. Vamos encontrar o livro. Então lá eu vou perguntar ao Rowan de novo. Procure uma hora. Iniciar uma hora. É uma hora pra procurar o livro aí. Vamos pro barril. Examinar o exterior. 1, 2, 3, 4. Quadro. 1, 2. Agora aqui. Aqui embaixo. Mexer. 1, 2, 3. Estudar. 1, 2, 3, 4. E 4. Chover energia. Tem 12. Botão 12, tá na metade. 1, 2, 3. Embaixo de novo. 1, 2, 3, 4, 5. Epa, epa. Tá acabando a energia. 1, 2, 3, 4.
E conseguimos completar as 5 estrelas. Peraí, é. Deu sorte, deu sorte. Pô, que sorte, pessoal. Olha isso. Vamos coletar. Encontrei o livro! É. Genial! Agora nós podemos aprender uma magia de duelos. E nosso monitor poderá nos treinar e enfrentar Merula. Ah. Andrew, você está bem? Eu vi alguma coisa na minha cabeça. Uma armadura andante, uma escada envolta em névoa. O gelo tomando conta de Hogwarts. Se alastrando por muito rápido. Eita, já que eu gelo! Escutei a voz de novo. Ele disse: o gelo está aqui. A cripta vai abrir. Eita, já começa a ver os mistérios. Continuo não te achando louco, mas pergunto se seu irmão tinha as mesmas visões. Vamos voltar para a sala comunal da Grifinória e dormir um pouco. É. Vamos ver o sonho dele, vamos lá. Encontro o livro de duelos. Pera aí, pai. Eita. Encontro por... Aí, rapaz. É, galera, vou ter que esperar um pouquinho aqui pra gente completar. 2 horas e 59 3 horas, minutos, na verdade, quase, né? Quase 3 horas de tempo. Então vamos ter que esperar aí. Tem que encerrar por aqui, cara. Então até a próxima parte aí. 3 horas depois. Então, galerinha, voltamos aqui ao corredor. Então vamos ao... 3 horas depois. É, com certeza, né? Porque teve que esperar recarregar a energia inteira. Vamos ao salão principal, então. Conte com o Rô. Salão principal aberto. Ah, tem que matar os pontos aqui, né? Cadê os pontos? Precisa não. Por enquanto, não precisa, não. Bom, conta com o Rô. Entramos no salão principal. Com quem lá, hein? É aqui. Pô, o cara tá lá na frente, caramba. Tô boladão, hein? Como você está, Andrew? Você teve mais visões depois que saímos da sala de artefatos? Não, eu até contaria a alguém, mas a Merula falando do meu irmão, todos já acham que eu sou louco. Eu sei que você, quem deveria estar angustiado, mas essas visões mexeram comigo. Você se importa se pararmos um pouco? Claro que não, Rowan. Vai ser bom para nós dois. Amizade. Atributos recomendados. Iniciar 100 pratos. Ah, isso é barato. A sua visão realmente me preocupa, Andrew. Aí, 6 rodadas. Já teve visões antes? Aí, da simpatia, não confia em você para dizer. O outro, acho que não. Eu já ouvi vozes antes. Qual que você marcaria? Ah, eu já ouvi vozes antes, claro, vamos lá. Acertei. Mais pontos, Jesp. Isso é um jogo, né? É. 5 rodadas. Visões são perigosas. Eu vou ficar bem? Por isso precisa me ajudar? Está fazendo sentir pior? Ah, você... Por isso precisa me ajudar. Isso aí, então... Acertei. Super certo agora. Sucesso. Nível 3. Obrigado por me fazer sentir melhor, Andrew. Só estava preocupado com você. Ah, estavam comendo, na verdade, né? Tenho certeza de que você se sentirá melhor depois que eu responder a todas as suas perguntas. 4 rodadas restantes. Como posso ajudar? Com sabedoria e amizade? Mantendo isso em segredo? Talvez porque não possa. E aí? Mantendo isso em segredo, então. Certo. Quase totalmente, quase certo, mas quase brabo mesmo. Então, aí.
Eu estou me sentindo muito melhor agora, Andrew. Só algumas coisas ainda estão me preocupando. Eu vou responder todas as suas perguntas, Rowan. E você vai ver que eu não sou... Não há motivo para se preocupar. Três rodadas restantes, vamos lá. Acha que era um aviso? Não sei ao certo. Sim, estamos condenados. Ou uma pista, ou ambos. Qual? Vai, estamos condenados, vamos lá. Falhou. Vamos lá. Eu tô quase lá, tô quase acabando. Você tem que ter cuidado. Prefiro colocar nos dois em perigo. Cuidaremos um do outro. Terceiro, claro. É, cuidaremos um do outro, é óbvio, né, irmão? Tá. Aê, nossa, velho, acertei em cheio, cara. Mais uma vez. Meu Deus. Ai. Ah, completou, hein. Valeu, Andrew. Vamos descobrir juntos o que a sua visão significa. Subiu de nível. Obrigado. Nível de amizade. Obrigado. Ei, quase. Quase completo. Estou melhor das visões, mas continuo ansioso com esse duelo. Ainda bem que o livro de duelos descreve detalhadamente tudo o que você precisa saber para derrotar Merula. Que maravilha, Roland. O que você descobriu? Muitas coisas. O que você quer essa nova magia faça? Machuque Merula, envergonhe Merula, o que tenha várias funções. E aí, o que você diz? Envergonhe. Peraí, não, vou machuque, né? Porque ela me machucou no começo, lembra? Eu quero uma magia. Peraí. Que machuque Merula tanto quanto. Ela me machucou, é claro, ela machucou a gente no começo. Continuarei lendo até achar uma magia perfeita. Depois posso te ensinar na aula. Na sala comunal da Grifinória. Mas aqui esta informação mais incrível do livro. O professor Flitwick foi campeão de duelos. Peça para ele te dar umas dicas ou te ensinar uma magia de duelo bem bacana. Muito obrigado, Rowan. Vou aprender tudo isso o mais rápido possível, antes de que Merula faça bullying. Eita, bullying certo aqui com mais alguém. Valeu, então. Enquanto errou, mano. Tomara que não demore muito. Fale com o professor Flitwick. Soube que estava procurando por mim, seu Law Games. Encontre no pátio da torre do relógio. Então vamos lá. Vamos lá, né? Pátio. Falar com o Flitwick. Vamos lá. Ah, lá está ele. Aí está ele. Com licença, professor Flitwick. Eu tenho uma pergunta. O que eu posso fazer por você, Mr. Law Games? Professor, é verdade que o senhor era campeão de duelos antes de ensinar em Hogwarts? É verdade. Posso lançar estupefaça e protego nos melhores duelistas. Tenho um estante cheio de troféus para provar. Será que o senhor pode me ensinar um pouco do que sabe? O currículo de Wargames inclui aulas de magias de defesa pessoal, Mr. Law Games. Eu preciso de aulas mais avançadas, professor. Diga-me, por que deseja duelar? Duelar é legal para me defender, para aprender novas coisas. Vamos para me defender. Já fui atacado antes e agora quero saber me defender. É compreensível, mas o duelo deve ser sempre o último recurso. Me ensine, professor. Não decepcionarei o senhor. Por favor, eu não pediria se não fosse importante.
Considerando a reputação do seu irmão, imaginei que as coisas seriam um pouco difíceis para você aqui em Hogwarts. Talvez eu possa ensinar ao senhor a magia de defesa pessoal mais refinada que eu conheço. Ensinarei uma magia, a magia mais essencial de um duelista. Espelharmos. Nossa, não tô acreditando, velho. Ele tava me ensinando espelharmos. Espelharmos é um dos golpes melhores aí dos duelistas. Espelharmos. O objetivo dela é desarmar seu adversário sem causar nenhum ferimento. É, só para derrubar. Eu queria bastante isso. Iniciar uma hora. É, uma hora. Dois. Ai, meu Deus, tomara que não acabe. Vamos ver quanto que eu tenho aqui ainda. 23, 25. Ih, mais. Sempre 25. Dois. A energia da barra continua cheia ainda. É minha vez. Dois, três, quatro. 2, 3, 4, 5. Tá começando a complicar. 3 estrelas. Acho que eu vou conseguir assim mesmo. 1. E. 2, 3, 4, 5. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus, ai, meu Deus. Ih, quase, quase. 2, 3, 4. Acabou. Completo. Que sufoco. Nossa, genial. Genial. Espelharmos. Aprendeu. Completada a missão, beleza. Sucesso, coletar. Ótimo, o senhor pegou o jeito. Agora vamos. Lance o feitiço para desarmar em mim. No senhor? Agora. Agora. Rápido. Espelharmos. Caraca, mano. Desarmou a varia do inimigo. Você conseguiu. Você realmente tem um dom para feitiços. Muito obrigado, professor Fitzwick. Isso vai ajudar muito. Você também devia treinar com o senhor Cooper. Ele é medroso, mas muito habilidoso. Vou fazer isso. Sempre achei que Ben era melhor nos feitiços do que deixa transparecer. Prometa que o senhor só vai duelar quando não tiver outra escolha, Mr. Law Games. Não posso prometer, eu prometo. Aí, filho do bicho. Ah, vamos lá, prometo, ó. É mais 5 pontos. É. Prometo que eu só participarei de duelos para me defender, professor. Mas isso mesmo que vai acontecer. Ótimo! Eu acho que é muito. Acho que tem muito potencial. E eu odiava ver você estragar tudo quebrando as regras da escola. Não é permitido duelar no primeiro perímetro escolar sem permissão, senhor Loglames. É claro, né? Se eu botasse aquela outra opção, eu ia me ferrar tudo aí. Ele ia falar: você é igual seu irmão e tal. Vamos lá. Se o senhor, essa magia com a outra finalidade que não seja se defender, serei forçado a recomendar sua expulsão. Aí fica bravo. Não quero decepcionar o professor Flickwick, mas se eu não duelar, Merula nunca vai parar de atormentar as pessoas. Espelharmos é exatamente a magia que eu preciso para vencer o duelo. Encontre Horan. Encontre com Horan. Em 3 horas. Ainda estou lendo o livro. Duelos. De duelo. Se eu descobrir alguma coisa, eu aviso. Então vai ter que deixar pro próximo episódio, né? Vamos então deixar pro próximo episódio. Tem que encerrar por aí, né, não? Aham. Então, galera, se vocês aí, se tiver aí a meta aí de 15, 20 ou 25 visualizações, aí eu faço o próximo episódio. Então, galera, até lá.